regenerar, dar nova vida a algo, melhorar, restaurar, ressignificar, regenerar, gerar outra vez. Nós existimos para regenerar, regenerar o planeta A, porque não existe planeta B. Ambipar, a líder em gestão ambiental. Sem dúvida, nós somos o primeiro país no mundo em recursos naturais, né? Então, eu até brinco, né? Não podemos falar de turismo como um lazerzinho. É um grande business para o Brasil. Acabei de escrever um livro, Turismo, um grande negócio para o Brasil. E justamente é onde eu abordo a capacidade e o potencial que o Brasil tem, seja para receber turista ou seja para desenvolvermos turismo interno e eventos, né? Então, como o nosso grupo trabalha mais com viagem corporativa e eventos corporativos, sofremos demais na pandemia, evidentemente, caímos 90%, 95%, mas a parte boa agora é que, de fato, a gente, no viagens internacionais, a gente está quase ultrapassando a casa de 90%, Brasil-mundo, já o turismo doméstico já está em 95%. Então, eu acredito que... E eventos está bombando, né? A gente está com os hotéis cheios, dando até o exemplo aqui, o Royal Palm Plaza, aqui na região de vocês, que é um grande parceiro nosso, ele está com agenda de eventos cheia, né? Graças ao aeroporto também de Viracopos, que fica do lado. Mas e o produto também do Royal Palm Plaza é fantástico para a gente realizar muitos eventos corporativos. E também emprega bastante, né? Como você já tinha adiantado. Não, sem dúvida. A gente vai fazer uma comparação, né? Indústria de transformação, o Royal Palm Plaza emprega 1.000 pessoas, mais 1.000 pessoas. Então, turismo é emprego, é renda, são impostos que paga para o município e nós temos que ter um olhar assim muito afinado, muito aguçado para essa atividade econômica que o Brasil ainda está engatinhando. E de fato, a gente acredita que na próxima década, se a gente imprimir um ritmo acelerado nisso, a gente de hoje é quase 8% do PIB, mas a gente tem capacidade de chegar a 12% do PIB. Não dá nem para comparar com Espanha, com países na Europa que ultrapassa já a casa dos 20% do PIB só em turismo e tem países que chega a 35% do PIB, né? Então, a expectativa é boa, hein? Não, não, é fantástico, é fantástico. Eu acredito que sempre quando tem mudança e não tem males que não nos faça algum bem. Por exemplo, a pandemia abriu e o pessoal conseguiu enxergar o quanto de renda os municípios perderam de impostos e, olha, não, o turismo está em baixa, olha, o evento está em baixa, olha, um Rock in Rio, por exemplo, olha a capacidade que nós temos de trazer grandes eventos para o Brasil e criar grandes eventos nacionais e trazer pessoal do mundo todo. Então eu sou apaixonado, enfim, então se ficar falando com você, eu vou falar a tarde toda. Escrever um livro. E aproveitando, tá, né, o turismo, um grande negócio para o Brasil, né, tá nos marketplaces da vida aí, quem quiser comprar. E no site do Educa Todos, que é uma ONG da minha família, tem uma loja virtual, que se quem quiser comprar também, por favor, ajuda a educação básica do Brasil, porque toda a renda desse livro vai para a educação básica. O Travelex Bank é o primeiro banco do Brasil focado em câmbio. E ter um especialista em operações com diferentes moedas é mais econômico e vantajoso para seu negócio. Aqui você conta com mais agilidade e segurança em suas operações internacionais. Para o fechamento de um câmbio, de uma importação ou exportação, ou uma operação financeira. Muito mais do que um banco tradicional, em que o câmbio é só mais um serviço. Nós somos referência. Acesse travelexbank.com.br.